Então, gente, primeiro um bom dia para vocês. Hoje a gente vai fazer alguns vídeos aqui pro YouTube. E aí eu já desci aqui, ó, bem no Centro da Moda, aqui do lado, e eu vou tentar fazer a feira inteira hoje para vocês de uma ponta a outra, certo? Então vem comigo, me acompanha que eu vou mostrando logo para vocês. Tá bem movimentado hoje, olha aí. Deixa eu mostrar aqui, ó. Quanto é que tá essas calcinhas, hein, irmão? Quanto? 3 por 10. É microfibra, não? É? Olha aqui, ó, 4 por 10. Tu tem cartãozinho? Boa calcinha dele, viu? Tem tamanho? Olha aí. E é o povo cantando. Tu tem cartão? Tu tem cartão? Peraí que ele vai já pegar o cartão, gente, ó. Hoje é quarta-feira, cedinho aqui já na feira, pra mostrar pra vocês. Ele vai mostrar o cartãozinho que tem um cliente aqui comprando já as peças. Aqui comprando atacado, comprando na unidade também, né, irmão? Deixa eu ver aqui teu cartão, pra mostrar pras meninas. Tu sabe, diz o telefone pra mim, teu telefone de contato. 9 9963 5058. Obrigada, viu, irmão? Olha aqui, ó, do lado. Shortinho de crepe duna. Tenho também malha diferenciada. Quanto é que tá esse shortinho, irmão? 12 reais. 12 reais? Aqui tá 12. Uau! Deixa eu ver. O que é? É um jacá, é? Ah, é um colmeia. Gente, ele parece um jacá. Estica até os Olha! 54. Veste até com numeração 54. É, Tu tem 54. cartãozinho? Aí tem Tem? todas as cores. Eu tenho cartão. Mas ó, a loja Lecai, ó. Segue, ó. Na Feira Catedral, aqui dentro, ó. Lecai. Ela fica aqui na Aqui Feira dentro, Catedral e no... segundo corredor, box número 5. E no dia de feira vocês ficam aqui. É isso? Ixi, gostei de vocês, A hein? gente tem M também, tá bom, mamãe? Ah, Até o legal. 44. Valeu. Gente, ó, boa feira Obrigado, pra viu? vocês. Bom trabalho pra Cheiro. senhora. Tchau, tchau. Estou caminhando aqui, ó. Tem jeans, blusa mais arrumadinha, como vocês podem ver. Tem também vestido. Quanto é que tá o vestidinho? R$ 10, gente. Deixa eu mostrar aqui o vestidinho. Olha que lindo. É um tricolinho? Lindo, com elastec. A senhora tem cartãozinho? Não, por enquanto não. Tem o telefone? A senhora sabe decorar o seu número? Sabe o número? Dá o teu aí, Dilmara. É 8785-1948. 8785-1948. Eita, sabe o peroleto! Ai, que lindo! Quanto é que tá esse tapetinho? 10. Olha, bem barato, viu, gente? Vou descendo aqui. Tchau! Bom dia de trabalho. Tchau, tchau. Olha aqui. Galera vendendo aqui blusa masculina. Tem biquíni aqui do outro lado também. Já tô aqui bem em frente à Catedral Metropolitana de Fortaleza. Eu vou fazer uma sequência de vários vídeos para vocês para mostrar. Olha, quanto é que tá a blusinha? 12 reais, viu? Crepe Duna é um crepe diferente, viu, gente? Olha aqui, Crepe Duna também. Quanto é que tá ela? Um regulador. Olha que lindo. Top. Essas meninas, essa daqui tem vários modelos. Olha aí. E aqui, lindo, R$ 15 que o detalhe é elastec. E elas ficam sempre aqui em frente, viu, do Catedral Empreendimentos. Deixa eu passar pra cá. Tá bem movimentado, a luz tá batendo, então eu vou virar mais pro lado de cá pra gente ver aqui mais, tá? Ó, tô chegando na Catedral. Oi, tá boa? O que é que tu tá vendendo hoje aqui, gostosa? Todo dia eu estou lá no São Paulo. Ô, coisa maravilhosa, muito obrigada por esse carinho. Quanto é que tá tua blusa? Essa aqui tá de 13. R$ 13 com detalhe em tule, gente. Linda. Agora ela veste bem. Tu tem cartão? Se não tiver, não tem problema. Diga seu número de telefone para as meninas. 87985987939014. Belas conceitos. Já tô me sentindo em casa. Vou finalizar o primeiro vídeo da nossa coletânea aqui com essa linda maravilhosa. A gente está em frente aqui do Catedral Empreendimentos, tá, gente? Esse aqui vai pro YouTube. Então aproveita porque vai vir mais vídeos pro YouTube para vocês. Segue, me acompanha. Ana Sampaio CF, Feirinha da Madrugada 1 e Feira da Madrugada Oficial. Valeu, gente. Cheiro.